Então, vamos lá. Vocês já jogaram esse jogo antes na vida de vocês? Fora esse momento que estão jogando agora? Já. Nunca na minha vida, velho. Imagino. Eu imagino muito. Porque, então, tipo... foi o único que jogou? Mano, eu... Sim. Não... Você já jogou já? Já, eu sou... tenho todos os personagens. Quê? Aham. Uhum. Sério? Sim. Eita. Eu tenho todos os personagens. Eu tenho haki. Eita. Quê? Tem haki? É, galera, isso aí não... isso aí não saiu como planejado, não, tá? É, a ideia era... era chamar um cara que... quer vir? Ah, não, tu não, não quer vir. Não, não. Tu não quer vir, né? Ah, louco. Não, não quero não mesmo. Tu tá quer, bom, tu então. Agora tu quer. Agora tu quer, agora tu quer. Tá treinando aqui, ó. Tô bom já. Tá bom, é? Ele não tá bom, não. Ele não tá bom, não. Tá bom, é? Cuidado, viu? O Kratos tem o Gohan. Cheguei rasgante. Eita, pô. Ô, oh, o Kratos tem um personagem? Por quê? Ele tem o Gohan. Que isso? Ele tem o Gohan. Por que ele tem um boneco e eu não? Porque você não manja dos códigos. Acho que ele já jogou. Ah, tem código? Tem código. Tem. Ô, Kratos, já manda pra nós, passa já. Passa aí, mano. É. Deixa eu dar só um pau no Lost aqui. Só, pera aí. Deixa eu só dar um pau no Lost aqui, que ele é meio ruim, tá ligado? Eu quero acabar com a história dele. Nossa, calma, eita pô, calma aí, Kratos, deixa eu resolver aqui esse BO aqui que eu tô tendo. Meu problema é que esse cara é individual, mano. Pior que olha esse cara, mano, ele não sabe clicar, ele não sabe jogar. Ele é... olha a vida dele aí. Olha a sua vida, mano, olha a tua vida, mano. Olha a tua vida, mano, tu já tá soltado. Não, não vai conseguir, óbvio, que não sabe nem correr, foi coitado. Foi de base. Oh, qual é os códigos? Já manda aí, Kratos. E aí, Ericão? Eita. Toma! Mandei aí, mano. E aí, meu parceiro? Beleza. Pra usar é tipo... as... não, pra usar tem que dar kill. Tem que se... ah, sério? É, tem que morrer porque... ah, não, é no... ou no menu. Deixa eu ver se no menu tem como. No menu tem, não. Pô, que kill. Bad. Ué, mas... não é barra kill. Pô, que bad, mano. Pô, mas se não estiver aparecendo, tem um problema. Sai... então. Sai daí e vai no menu e vê se no codes funciona, porque antigamente não funcionava. Então, esse como que eu digo pra você que tem um probleminha aqui? Ah, tá, agora vai, acho que agora vai. É porque do jeito que você tá me falando pra fazer, eu não ia nunca. Tá, o código não existe, galera. Eu consegui. Deve estar com algum espaço, ah, né? Ah, foi. Cara, agora aí, me mata aqui, né? Aí tem que, é só você morrer, mano, da reset. Eu descobri, aí você dá reset com o personagem. E mas tem como comprar com Robux, hein? Eu descobri algo meio... sério? Aham. Uh-huh. Não, ô, velho. Não fala isso não, aí. Mano. Eu nem... eu te, não fala isso não, vou te, aí, mano. Vou te contar que eu nem tinha percebido isso. Aí, eu usei o código, mas não liberou nada. Não, você não ganhou dinheiro. Deixa eu fazer um nossa, eu ganhei muito dinheiro. Meu e Deus. E aí, Mafu? E aí, o que? Eu vou cair, mano. Vai gastar dinheiro aí. O que, que é isso aqui? Ah, bacana. Bom, agora acho que eu tô pronto. E aí, Lost, quer ver o Nemofo 2.0? Não quero não. Olha o que ele faz aqui. Eu comprei isso aí isso, também, o aqui, o cara virou avatar, o cara virou avatar. Exatamente. Então vem. Você pegou o avatar. Então toma aí, ó. Então vem. Então, vamos começar a porrada, né? Ah, eu tô descobrindo como que são meus ataques aqui ainda. Mandar super atriz. Caraca, meu Deus, quanta gente aqui, mano. Oh, eu acho que... o Eric é o Ichigo, mano. É sério? O Ichigo, toma. Caraca, agora eu percebi que tem uma espada, mano. Tive o bancar, não quero nem saber. Toma, toma. Oh, eu acho que o avatar é meio merda, mano. Toma. Não, ele é bom. Não. Sério? Olha aí, ó. Perto de vocês estão teleportando, nossa. O avatar é bom? Uhum. Ele tem uns combos infinitos. Ah, tá, entendi. É que eu tô descobrindo como é que ele funciona. Eu já matei dois aqui. Tu não matou ninguém, mano. Não matou ninguém. O cara tá num sonho, mano, dele. Ele não derrotou ninguém mesmo? Realmente, ele não derrotou. Eu me derrotei, não. Me derrotei. O Inei tá aqui, velho. Tá, mas eu tô vivo, hein? Eu morri. Tá, velho. Eu morri da onde? Mas agora ele vai morrer. Não acredito. Nossa, agora toma. Eu tomei um ataque muito idiota na cara. Agora você vai morrer. Caraca, ô... mano, calma aí. Tem você um cara. Sou, né? Tem um cara aqui que é pra ele ser muito roubado. Deixa eu ver como é que ele é. Fiquei curioso agora. Aí, acho que eu sei quem tá falando. É pra ele ser muito roubado. Nossa, não veja, não. Vamos ver como é que ele é. Ah, esse aí, ele é roubado. Ele é. Então, é pra ele ser muito roubado. Ué, não conhece? Jinryu? Jinryu não. Jinryu é de outra coisa. É, já é falar, gente. Opa, galera! Nossa! Louco. Opa, os caras combando aqui, galera. Opa, galera! Eu acho que achei meu meta aqui, hein? Toma! Sai! Nossa, que dano é esse, mano? Não! Não, Khan! Toma, acertei. Não, Khan! Acertou, é? Eu acho que alguém só apanhou aqui, mandou a real. Toma aí, cara. É o Khan, é o Khan. Tá, pô! Caraca, ele é bonzão mesmo, hein? Tá, toma aí, galera. Minhas sombras. Caraca, ele é muito bom, mano. É do tipo de personagem que eu adoro. Toma. Toma o quê? Você tá apanhando? Eu sei. É que todo esse personagem é muito chato de jogar.
Caraca, ele é muito suave, mano. É, morreu os dois aí pra mim agora. Cara. Vem, toma aí. Vai nessa, vai nessa. Eu acho que nem com a Kika. Só que esse é... Pô, você recuperou sua vida? Sim. O Ericão recupera a vida, o quê? Como assim? Aham. Como assim você recuperou sua vida? Tem alguns personagens que tem roubo de vida. Ah, mas, pô, você recuperou sua vida inteira, irmão. Oh, peguei o meu personagem pro level máximo aqui. Cadê? Bora lá. Nossa. Nossa, cara, você tá ferrado agora, mano. Toma. Toma. Ô, Lost, tem como não atrapalhar nosso X1 aqui? É, mano, ele já chega atrapalhando, mano. Eu quero matar o Khan, pode lutar aí. Vai lá, Khan. Dessa vez, se você não recuperar sua vida inteira, eu ganho. Sim. Ah, o cara aqui, mano. É, se você não recuperar sua vida inteira, eu ganho. Esse per... Nossa, o Jinwoo é muito bom, velho. Não tem erro. Shinra. Shinra? Ah, tá. Que isso, ô Gohan, não morre nunca, não? Eu Meu Deus. Imortal. Haki. Ah, tá. Você vai recuperar sua vida de novo, não, né? Não sei. Seria mancada. Não. Ah, tá, boa. Caraca, que roubado. Bom, agora deixa eu testar contra os outros aqui agora. Olá, galerinha. Cheguei. Nossa, que isso, que isso? Que isso? Você é um levado em volta do mapa. Ah, ô, mano, que isso? Olá, galerinha. Cheguei. Ah, não. Sim. Ah, sim. Ah, eu morri. Da onde que eu morri? Já foi. Eita, pô. Oi, esse Goku é apelão, tá? O Goku? Esse Goku é o Gohan, mano. Gohan. É, Gohan. Falei errado. Caraca, esse jogo é bem irado, mano. Ó, oh, e ele foi remasterizado, né? Aham, e esse jogo, tipo, não tem só os poderes que vocês estão vendo. Olá, aí galera. Os personagens. Virei monarca. Tudo bem? Calma aí o H, então, já, cara. Tá de sacanagem, você quer me dar dano. Segura aí, cara. Tem. Alguém já tem o Jiren, mano? Jiren? Tem o Jiren? Tem o Jiren? Sério? Calma aí, deixa eu quebrar agora, o Losh então. No soco aqui, pronto. Tchau, Losh. Tchau, o quê? Você foi embora, amigão. Tchau, o quê? Você não tá vivo? E aí, Kratos? Mano, para aí, velho. Qual foi? Eu descobri o meu boneco, tá mandando eu parar logo agora que eu comecei. Ô, oh, tem o Homem-Aranha, velho. É que eu tô desesperado, mano. Então, tá 3x1 aqui. O Homem-Aranha é o novo, é o Spider. Ah, Gravity, mano. Vai vir com essa merdinha pra cima de mim aí, mano. Isso aqui é forte, tá? Imagino. Mas eu acho que não tão forte quanto eu, né? Vamos descobrir. Nossa, eu não sei o resultado. O problema é que é muita coisa atacando. Ah, tá. Legal. Oh, eu descobri que eu sou muito ruim, viado. Sério? Aham. Você descobriu hoje? Agora. Eu nunca vi você ser bom em um jogo. Ah, louco, hein, farpou. Se você não recuperar sua vida toda, dá até pra ganhar isso aqui. Realmente dá até pra ganhar isso aqui. Pode ser um pouco difícil, mas dá. Ah, essa merda, velho. Putz, eu tenho que aprender como você vai usar essa porcaria. Ah, louco, vou assistir de longe. Ou de perto. Caraca, Khan! Isso foi foda! Caraca! Foi. Pode falar o que for, mas esse combo foi do caramba, velho. Pouco, que é isso, pensar. Mano? É, bom, é ele, né? Peguei. Quê? Ainda tem esse ataque? Ah, não, é outro. Uhum. Ah, tá. Cara, tá de sacanagem. Cara, esse ataque volta muito rápido, mano. Tá de sacanagem. Todos os ataques da Gravity voltam rápido. Oh, eu tenho um hack ali. Eu trabalho duro, vence o dom natural, né? Deixa eu ver aqui quem mais tem. Ichigo. Trabalho natural, vence o dom duro. Mano, eu quero pegar o Spider-Man. Vamos ver o Homem-Aranha. Eu quero mano, ele tem uns ataques legais, viu? Eu imagino, é o Homem-Aranha, pô. Por que tem o Homem-Aranha no jogo de anime, não sei. Mas ele é da hora, parece. Deixa eu... Cadê os amiguinhos? Não sei. Tá aqui. Eu tô testando meus ataques. Ah, não. Você vai testar em mim, velho? É óbvio. Você vai testar no Jiren, mano. É óbvio. Calma aí. Ô, louco, Deus, pelo meu ataque, mano. Olha esse cara. Tá bom, tô desculpa. O cara que tá batendo contra o Losh ali. Opa. Ele aqui. Opa, calma aí. Opa, deu merda aí, Deu. Eu não sei usar esse boneco, eu não sei usar nenhum boneco. Toma. Que isso, mano. Toma. Cara, eu também... Bom, acho que de Homem-Aranha eu tô meio burro aqui, se pá. Tá, pô. Nossa, eu tomei todas as dobras do amiguinho aqui. Toma, amigão. Vai lá. Não fala muito não, tá? Vai de boa noite. Você não pode falar, que você não sabe jogar. Opa. Cara, eu só tô clicando, não faço a menor ideia do que eu tô fazendo. Mano, eu tô combando você. Com o que eu sei, tá ligado? Já. Aí, você e o Kratos. Eu tô te protegendo, eu estou protegido. Deixa eu ver um bagulho. Ah, tá. Que inútil. Pensei que era algo a mais. Pera aí. Deixa eu usar esse H aqui. Opa, e aí, calma. Opa.
Eita, pô! Ah, é os dois. Pensei que era um só que fez isso. Pior que fui eu. Fala, Ericão! Volta aqui, Ericão! Caraca! Rapidinho, deixa eu chegar aqui e fazer um negócio aqui. Ô, oh, calma aí, deixa eu só brincar com a galera aqui. Que negocinho? Que merda é essa? Ah, é você? Ah, é o Joe! Raio roxo! Calma aí, galera, cheguei! Nossa, foi justo no Lost. Que merda é essa? Ah, é o Kratos que acertou essa merda. Esse ataque do Kratos é muito roubado. Nem tanto. Pior que é. O Kratos morreu. É, se fosse roubado, ele morreria. Ai, segurei, toma. Nossa, minha vida girou 100% depois que eu matei alguém. É, mas é assim. Sério? Galera, vem cá. Isso, pronto. Cara. Irado, né? Então pega aí no fogo. Eu descobri que ele é meio forte. Oxe, que é isso? Um Crimson aqui do nada? Alguém chamou o Venom? Venom? Que Venom, mano? Eu sei que ele não tá aqui, só tem o Crimson pra te arrebentar. Mano. Venom, mano. E lá, rapaziada, foca em mim não. Entendi. Só tem o Crimson pra se arrebentar. Ele disse há 3 segundos atrás. Ai, quase. Pô, Lógico, tu é pato já. Ah, o Homem-Aranha. Tu é pato já, Lógico, não vem não, mano. Solta meu amigo Lógico. Não vem não, só vai apanhar junto. Vai, solta meu amigão! Solta meu amigão! Rebenta ele, Ericão! Todo mundo se juntando, toma! Rebenta ele, Ericão! Cara, vem, toma! Rebenta ele, Lost! Bora! Calma, eu tenho que usar meus ataques no Lost. Tá rebentando todo mundo, nem sei o que tá acontecendo aqui, mano. Foca esse fracote! Meu Deus, eu até saí de perto! Nossa! Meu Deus, eu até saí de perto! É uma legal que a situação de domínio aqui funciona basicamente que eu dou mais dano em todos vocês. Sério? Ok. Eu quero trocar de personagem, peraí! Alguém me derrota aqui que eu não consigo dar SQR. Deixa que eu te derrota! Não, você não, qualquer um menos você. Deixa eu te derrotar então, vem cá. Valeu. Pô. Eu derrotei! Não foi você nem pensar, qualquer um menos você. Quanto pra mim. Oh, tem o Jim Mori também. Eu não sei se ele é forte, nunca vi ele. Cara, tu tá de Gojo, acho que eu vou de... Olha, eu vou de Jim Mori, mano. Que o Gojo eu já vi como é que ele é, basicamente. Deixa eu ver. Nossa, o Gojo é forte. Ô, Enem, você quer me comprar 1 milhão de dinheiro aqui? Calma aí, deixa eu só acabar com o Panaka aqui. Panaka, mano. Tô te amassando aqui, você tá falando merda aí. Mano, eu acabei de pegar o personagem pela primeira vez e vou te bater com ele, fica vendo. Toma aí, vocês dois. Calma aí, Ericão, deixa eu quebrar esse cara aqui. Toma aí, eu sou do fígado. Calma aí. Meu Deus. Deu uma quebrada de leve, agora eu vou vazar. Vem aqui, Ericão. Ó, corte na garganta. Leva do fogo. Eu cortei, ó. Quê? Das chamas, leva da água aí também. Oh, meus ataques são todos de perto, eu acho. Ah, não. Já fiquei esperto, né? Eu mudo o estilo de luta. Toma aí, Lash. Vai pra cima, vai. Vai brincar. Eu mudo o estilo de luta, entendi. Caraca, que irado. Ah, eu vou matar ele, galera. Nossa. Mas super... Mano, o Jin Yuri deve ser bom pra quem sabe combar muito de perto, mandar super atru, velho. Porque peraí, vem cá. O Jin Mori, no caso. Você conhece eu? Berserker. Nem sabia que tava aqui, eu o Kratão. Sou o Berserker. Ah, tá. Pô, Lost, se tu perder pra esse aqui, vai ser muito engraçado, mano. Atrapalharam ali, velho. Tava quase morrendo. Hã? Ô, eu e o Ericão tá arrebentando o Berserker aqui. Toma aí, Berserker. Toma aí, ó. Calma aí, Berserker. Eu tô jogando de ping-pong. Se eu tivesse concorrendo... Você não morre, não, mano? Mano, tu que é ruim, vai. Foi mal, velho. Aí, ruim? Tu que é muito ruim. Tu que era muito ruim. É sério, tu... Mano, você que era... Morreu 5 vezes já pra mim. Berserker, ó. Você que era muito ruim, mano, pra mandar muita real. Tem outro personagem que eu quero ver. Aqui. Garo, caçador de heróis? O que isso aqui faz? O cara aqui, mano. Virou ping-pong isso aqui, É, mano. Eita, pô, que foda! Quem foi isso? O cara teleportou do nada. Will. Me mata então. Ah, curei a vida inteira de volta, velho. Eu quero trocar de personagem por 3 horas já. Mano, eu matei o cara. Nossa! Que isso? Caraca! O cara me deu um mega combo, mano. Eu aprendi a usar meu personagem aqui já. Mano, mas até agora que eu achei melhor foi o coisa de solo level, mano. Pelo menos solo level. Porque os outros são legais, mas o poder de solo level é muito mais forte, mano. Ai, combo, olha o combo, olha o combo. Nossa, finalmente. Mano, eu já matei um já, não sei se percebeu. Acho que foi o Ericão, se pá. Aham, mas eu queria. Mas comigo você não aguenta. Como não? Você tá tomando um cacete? Já toma aí o combo aí, ó. Sopro de fígado. Quê? Voltei. Ai. Voltei, viu? Ah, não, me matar aqui. Vai nessa aqui, ó. Olha como é que ele vem, homem combo. Se liga, olha só. Tá pega! Da hora. Então toma isso aqui, então. O quê? Você tá fazendo o quê? Rebentando você. O que isso aqui faz, adaptabilidade? Tá bom. Eu tenho 2 estilos de luta. Tá vendo? Olha só. Eu tenho 3. Ó, se liga. Ó, usei.
Tá vendo? Não funciona nada. Mas eu fico tomando dano, só que... Pô, mas já levei um. Aparentemente eu fico, acho, mais forte, não sei. Mas tem, mas tem um personagem que eu quero mostrar pra você, que eu sei jogar muito bem com ele. Quer ver? Qual? Quero. Isso. Calma aí, eu vou ter que me levar de algum jeito aqui. Ah, então deixa eu te derrotar então. Vai lá, me derrota aí. Sai, ô homem ketchup. Quem quiser me acertar, pode me acertar aí. Eu vou te mostrar. Não, ele é meu, ele é meu, ele é meu. Não, ele é meu. Ah, tem três. Ô, já tô combando ele aqui, ô. Eu tô matando ele. Toma, Inumajun. Boa. Ah, não, papa aqui. Agora deixa eu fazer um bagulho aqui. Agora você vai ver o... Agora você vai ver o real problema, amigão. Eu vou mostrar pra ele aquele personagem lá, Ericão. Vixe. Olha o Cão brincando. Tá com Será que é o que eu tô pensando? É, é o que você tá pensando. Vem cá, Cris, eu vou te mostrar. Será que eu vou? Ai, aqui. Tô indo. Ah, eu posso chegar no meio de vocês também. Tá pega, que bicho é esse aí, que dos espaquinhos? Tá pega. Irmão, só sei que eu tô apertando todo tipo de botão. Nossa. Fugir, todo mundo. Forte, né? Meio forte, né? Meio, né? Que personagem é esse, Faquinha? Você deixou o avatar daí hoje, né? E aí, irmão? O poder se jogar. Caralho, fica dando essas faquinhas. Que? Mano, esse avatar velho vindo pra cima de mim. Calma aí, deixa eu só levar o coitado do show ali antes de eu levar o avatar. Né? Não, tá suave. Toma aí. Ai, que desvia. Não vai adiantar muito não, amigo. É. Agora deixa eu levar. Agora deixa eu voltar aqui pra bater no avatar. Eu tô mó quietinho batendo aqui no fracote aí do Ericão. Ah, beleza. Já te matei uma vez, quero que te mate de novo, mano. Que isso, cara. Você chamou pro X1, velho. Você chamou. Ou X2 também. Ele já tá morto já, ele sabe disso. Aqui ele não vai conseguir fazer nada. Tá vendo, Bocão, vocês dois? Ah, tá bom. Vocês dois? Você tá apanhando, amigão. Ixi, peguei errado, foi mal. É, então. Aí tu deu uma bola fora aqui, mano. Toma aí, Lash. Então. Ia. Toma fogo aí, então. Cara, esse jogo é muito bom, mano. Toma água aí também. Irmão, eu vou chegar com 30 mil códigos aqui. Tu vai ver só. Você não vai ter dinheiro. Pronto, Lash. Morri, já era. Você acha? Não, toma o fogo aí também, então. Ah, é. Tá amassando esse X2 aqui. Ah, louco, cara, com a vida toda, mano. Ah, tá, alguém derrotou alguém que ele tinha entrado em batalha. Inclusive, acho que esse alguém foi o Khan. Inclusive, eu acho que vocês já estão aí, amarela já. O Khan tá com algum personagem que eu não sei qual é o menor, mas é forte. É o Ítigo. Alguém me derrota. Um Bankai também. Nossa senhora. É só dar reset aí, ô. Ah, você tem os dois modos da Bankai, é isso? Uhum. Irmão, eu sou o novo... Tem outro modo? Eu sou o novo rico nesse jogo aqui. Tem a forma e tem a forma. Ah, tá. Pronto, Ericão, vou fazer essa boa pra você, tá? Ah, não. Pronto, o cara fez a boa de me resetar, velho. Eu fiz aqui. Ué, por que todo mundo ganha vida menos eu, mano? E eu que matei o cara, que bagulho injusto, velho. Me derrota aí, vai, Kratão, me derrota aí, vai. Fazer a boa pra você, mano. Deixa eu derrotar esse coitado aqui. Ó, a vida de você, você tá falando merda aí. Mano, eu te derroto com essa vida, sério. Derrota. Quer ver? Sai daqui, Eric. Ei, Ericão, eu falei pro cara me derrotar, não, pô. Chegou de intruso, mano. Não vai roubar minha kill, mano. Toma. Sentia pressão, né, velho? Sentia pressão, né? Agora aqui, Lash? Tá tomando combo, você aí. Você tinha falado da minha vida, mas nossa vida é quase a mesma agora. Ah, é? Então, toma água aí, então. Nossa vida tá literalmente quase a mesma, cara. Sai, Ericão. Agora tu toma cuidado. Agora eu tomo. Pronto, agora sim. Agora a graça começa. Eu tomo, irmão. Então toma fogo aí. Fogo? Ah, eu sei qual é o teu personagemzinho da faquinha. Sabe? Uhum. Descobriu? Uhum. Muito bom, né? Acho que eu vou com ele, então, né? Muito bom ele, né? Uhum, ô, Lash, o que você tava dizendo mesmo sobre a nossa vida? Que calma aí, cara, deixa eu finalizar esse coitado aqui, eu já comecei já. Ô, cara, me ajuda aí, velho. Os caras tava tirando 2x1 aí, por isso que ele... Nossa, que triste. E aí, Eric, pode clicar, velho. Tchau. Ah, e aí, Nê? Olha ele aqui, Nê. Todo mundo pegou aqui, ele, né? Também? Nossa senhora. Só que assim, o meu level é o máximo. O que muda? Toma. É, eu tenho mais dano. E mesmo que volta mais rápido. Entendi. Ah, então foca no Khan. É verdade, ele tem o dobro de dano que eu tenho. Então foca no Khan. Então foca no Khan, é. Cara, esse personagem aqui é o mais roubado, mano. Olha isso. Isso aqui é surreal, mano. Ah, o cara, mano. Chega a ser zoado. Irmão, isso aqui é PVP de gente grande. Isso aqui é PVP de gente grande. Mano, quem não for grande não cola aqui não, velho. Que não. O bagulho tá nervoso. Aqui, eu acho. Nossa, pior que dá muito dano, mano. Ele dá dano pra caramba. Ele dá muito dano, velho. Nossa, acho que eu vou de base nessa.
Juntei? Não, não vou deixar o Ashivatar, não, velho. Mano, que PVP mais várzea. Então, né? Sai daqui, Ghost. Mano, pior que eu tô combando o Khan, só que ele tá muito dano e toma muito pouco, velho. Ah, que isso aí, deu pouco dano. Caraca, mas o cara tem tudo nesse jogo, mano. É com você um pouco, viu, amigão? Relaxa, irmão. Eu vou deixar, vou passar o bastão um pouco pra você. Nossa, coitado do Kratos. Passa mais não, passa mais não, passa mais não. Toma. Não vi meu vídeo. Ih, foi mal. Pera. Meu Deus. Irmão, irmão, pode ficar pra tu agora. Ok, você percebeu que eu não tomei dano da sua sombra? Eu vi, por quê? Você leva máximo? Mano, quem foi que entrou junto no combo e apanhou? Foi o Kratos. Foi o que deu observação, filho. Não! Ah, foi mal, confundi. Calma aí, Kratos, brinca de gente. Ei, Kratos, sai daqui, Kratos. Sai daqui, Kratos, sai daqui. Você é fraco. Irmão, a gente tá brigando com um cara aqui com level máximo, né? A gente tá brigando com um cara que é level máximo. Pode crer, pode crer. Exatamente, ele é level máximo. E tá com o boneco maior pra viver minha vida. Ah, louco, mano. Vai, agora não, é tudo. Não, Kratos, seu merda! Ele parou no cubo! Eu, Kratão. Eu vou deixar o Kratos matado. Olha o Kratos nele. Né? Vai, vamos começar a graça. Vai, olha minha vida contra três, mano. Aí, pronto. Olha a minha... Vai. Vou começar a graça então, galera. Nossa, foi mal. Foi mal. Ele recuperou a vida total. Ele recuperou a vida total. Ah, não. Quem foi que... Ah, tá vendo? Ele recuperou a vida totalmente, mano. Cara, agora que ele recuperou a vida... Sai daí o quê, mano? Tô entrando com o pai, ele tá me atrapalhando, saponei, moleque. Mano. Você vai fazer o quê? Já era, mano. Ô, Ericão, só foge, mano. Não dá pra gravar. É, mas só fuge, tô ganhando tudo, mano. Ele nem tá dando pra isso, mano. Só foge. Ó, mano, você tá me acertando, Kratos. Cara, o mano, Kratos... Acho que eu vou... Vou de meu personagem favorito. Um pouco, mano. Caraca, velho. Tô chegando, Nenê. Fugiu a batalha inteira, mano. Quase ganhei, mano. Pô, os caras travaram nossa batalha, mano. Ah, não. A gente ia derrotar o Khan, mano. Não, faltou muito que pouco. Bom, né? Então, faltou muito. Agora chegou o Lost, acabou nossa batalha, cara. Nossa, chegou fraco aí. Eu acho que a gente nunca vai ter o final dessa batalha, mano. Então toma, explosão a dólar. Nossa, bateu o manericão. Entrou. Calma. Então toma. Então toma aí, o povo. Ah, já era. Agora ele virou monarca, galera. Toma. Agora deixa pra vocês apanharem, pra vocês entenderem qual é a força dele. Irmão, só tô derrotando aqui. Ô, o Shin é muito roubado, irmão. O Shin é muito roubado, irmão. Desviou, maldito Khan, mano. Mano, ele recuperou a vida inteira de novo porque eu matei o Losh, é sério? Nossa, mano. Tá de sacanagem. Como é que do caramba, mano? Tá de sacanagem, né, velho? Não pode... Tá totalmente de sacanagem, mano. Não pode derrotar ninguém, velho. Valeu, Kratos. Tamo junto, viu? Tamo junto. O complicado é, a gente vai se derrotar antes do tempo e o Khan vai recuperar a vida dele inteira, de novo. Então, calma aí, eu vou pegar ele agora, cadê? Matar o Kratos... o objetivo era esse, mas só que tá meio difícil aqui, porque toda vez ele não, cara... Não, Ericão! Ericão tá na frente, mano, o combi ia ser no Khan! Errei, Ericão! Cara, caraca, mano, mas aí chegou o Lost agora! Ah, eu desisto desse X1, mano. Chegou no ketchup, mano, Lost, sai! Olha, cara, olha a vida do Ericão já, mano. Ele agora o Khan vai pegar a vida cheia! Eu desisto! Caraca, cara, eu desisto! Pior de todos, Eu desisto total, mano. Não tem como. É impossível. Toda vez o cara regenera a vida dele porque alguém perde antes do tempo, velho. Ah, toma essa sombra aí pra vocês também, vai. Toma isso aqui, ó. Toma essa explosão dela aqui também, ó. Foca mais, foca. Vou sair fora daqui, mano. Esses caras, pô, atrapalharam meu X1 com cama umas 10 vezes. E aí, quando a gente tá conseguindo fazer alguma coisa contra o cara que tá level máximo, os maninhos vai lá e aparece. Complicado.